Just anymore. You're the rebel.
obrigado. Yeah.
Não tem liberdade, hein? Thank you.
Yeah.
Vicente tocou aqui, tem um amigo nosso que não tá mais, né? Infelizmente, mas o show é homenagem a ele, Adriano Kleber. Thank you.
bem. Tá cheio aí, ô Davião? Tá cheio aí a cerveja? Vem aí. O Batu, quer tocar? Learn to Fly. Way back home and
obrigado. Desculpa, a polícia me distraiu, tô sendo procurado. Até ele gostou a polícia aí, ó. Puta que pariu.
está com cãibra. Alguém tem uma banana aí? Yeah.
filmes médicos. A gente já volta. We'll be right back.
de candy, baby. I learned
coração. Sound, they know the air I taste in the
Palmas pro nosso baterista Daniel Vargas, que insistiu durante muito tempo a gente tocar aqui e eu não queria. E convidou todo mundo que tá aqui, foi ele que convidou. A culpa é toda dele, até de eu ter vindo. Enio, traz uma cerveja pra nós. Vamos lá, pessoal. Na sequência,
Yeah.
and I'm sailing. Teclados, palmas do Flávio. No baixo, Caio Francesco. Na guitarra, Maurício. E eu, Sassi, cantando aqui, galera. Muito obrigado. Patrícia, já apresentei. O culpado pela porra toda aí, Daniel Vargas. Ele convidou todo mundo.
obrigado, Caio.